Fala galera, chego trazendo uma triste notícia do nosso Mengão. Antes, deixa seu like, se inscreva no canal para mais notícias sobre nosso Mengão. Fenerbahçe oferece 168 milhões de reais por Gabigol, diz jornal turco. A janela de transferências internacionais está fechada, mas os clubes europeus já miram o mercado de inverno, que será aberto a partir de janeiro de 2023. Desta forma, a pedido do técnico Jorge Jesus, o Fenerbahçe turco ofereceu 33 milhões de euros, cerca de 168 milhões de reais na cotação atual, pelo atacante Gabigol. Do Flamengo, caso o Flamengo aceite negociar Gabigol com o time turco, o rubro-negro terá lucro de 15 milhões de euros, cerca de 76 milhões de reais na cotação atual. Isso porque o mais querido pagou 18 milhões de euros pelo atual camisa 9 da Gávea no início de 2020, após o atacante ser decisivo nas principais conquistas do clube, o Campeonato Brasileiro e a Libertadores da América de 2019. Apesar da proposta do Fenerbahçe, Gabigol continua à disposição do Flamengo para as próximas partidas da temporada. Nesta quarta-feira, 28º jogador estará em campo diante do Fortaleza, pela 28ª rodada do Campeonato Brasileiro, na Arena Castelão. Deixa aqui embaixo nos comentários o que vocês acharam.